Tem mais uma, mas essa com uma disputa grande com o Fernando Raboc. Corrida do caralho. Ganhamos aí, classificatório, deu 100 milhas de diferença. Largamos em primeiro, foi uma disputa de início ao fim. Pode ver meu para-choque traseiro, ele acabou. Eliminou com o meu para-choque. Mas o importante é a bandeirada final aí, ganhamos mais uma prova. Voltando três curvas, mas ainda ganhamos, isso que importa.